a motinha aqui, joga pro lado, mano. Ela tem o disco, tem que aliviar. Só salvinho, Rafa. Como é que vocês estão? Tudo tranquilo? Pra quem não me conhece, meu nome é Hugo Reis. Pra quem já conhece, tamo junto, Rafa. Deixa o seu like aí no vídeo, Rafa. Vamos bater 2.000 likes. Fortalece nosso corre aí, que estamos na meta de bater um vídeo por dia. Então fortalece nós, né? Aí, rapaziada, eu quero trocar ideia com vocês hoje. É o seguinte, muita gente fala assim, mano, Hugo, por que que você não responde mais os comentários? No começo você respondia, agora você não responde mais os comentários, você só dá uma curtida. O que que tá acontecendo, doido? Fala pra nós. Rapaziada, é o seguinte, mano. Quando nós tá no começo, tá ligado, do YouTube, mano, é foda. É foda no sentido do quê? A gente faz um conteúdo massa, capricha na edição, coloca uma frequência da hora de vídeo, e o pessoal não deixa o like, o pessoal não se inscreve. Mas mesmo assim você vai postando vídeo, porque o YouTube mesmo vai te ajudando às vezes, mano. Às vezes o YouTube vê que você tá postando bastante vídeo, o YouTube vê que você tá se empenhando, tá ligado? E ele mesmo vai e começa a divulgar seus vídeos pra te dar uma moral, tá ligado? Pra te dar uma força. Como que funciona, rapaziada? Um exemplo, se eu bater 1.000 visualizações, se dessas 1.000 visualizações, 800 pessoas deu like, o YouTube vai entender o quê? Você é louco, mano. 80% do público que viu o vídeo gostou do vídeo. Ou seja, vou estar recomendando esse vídeo para as pessoas que não conhecem esse canal, conhecer o canal através desse vídeo. O que aconteceu com o vídeo da XRE? Eu fiz um vídeo da hora, trocando as ideias, mostrando a moto, e muita gente deixou o like. O que aconteceu? O YouTube começou a recomendar o vídeo para mais pessoas. E o meu canal, mano, ele subiu mais de 6.000 inscritos com aquele vídeo. Já pensou todo vídeo da hora que eu postasse, a rapaziada deixasse o like para me fortalecer? Mano, a gente estaria em 100.000 fácil, rapaziada. A gente estaria em 100.000 fácil. Entendeu? Fácil, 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 mano. Sem maldade mesmo. Só que aí o que que acontece? O pessoal, além de não deixar o like, além de não se inscrever, vai nos comentários pra comentar bosta, tá ligado? Aí fica a rapaziada comentando bosta. Se eu apago, se eu deixo desabilitado os comentários igual eu fazia, antigamente não tinha comentário pra você comentar, mano. Eu deixava todos bloqueados. Então eu não sabia quem era meu fã, não sabia quem gostava dos meus vídeos. Porque tá tudo misturado, mano, nos comentários. É a pessoa que não gosta de você, a pessoa que gosta dos seus vídeos, a pessoa que é seu fã. É tudo misturado, tá ligado? Então quando eu desabilitava os comentários, eu não sabia quem era quem, mano. Eu falei, mano, eu não vou ficar desabilitando os comentários por causa desses haters, tá ligado? E aí eu comecei a só curtir. Por quê? O cara que gosta de mim e elogia o vídeo, ele vai ver curtindo e vai falar, mano, da hora. Às vezes tem os caras que comentam as dicas, fala assim, ah, faz vídeo disso, faz vídeo disso. Aí eu gosto, tá ligado? Aí eu vou, respondo, falo, não, demorou, mano, esse vídeo aí é da hora, eu vou fazer. Tem vídeo, mano, tem vídeo que os caras comentam bagulho nada a ver. Às vezes tem vídeo, igual no vídeo que eu mostrei a moto agora que eu transformei ela, né, mano? Eu coloquei lá o kit, eu fiz na Archimot, pisca de LED na DT, e eu fui falando nas lojas que me fortaleceu. Aí nos comentários, ô, aonde você comprou o kit? Ô, aonde você comprou os piscas? Onde você comprou o protetor de mão? Ou seja, o cara faz um comentário daquele, eu sei que ele nem viu meu vídeo, mano. Se ele não viu meu vídeo, eu vou responder o comentário dele, por quê? Aí eu só dou minha curtida. E agora o principal, quando o cara falar merda de você, a maioria dos caras que falam merda, ele não odeia você, mano. Ele não gosta, ele não é que ele odeia seu conteúdo, é que ele gosta tanto de você que ele quer chamar a sua atenção. E ele acha que se ele fizer um elogio, ele não vai conseguir chamar minha atenção. Acho que tem que tirar essa porra aqui, mano.
terminou aqui a torneira. Ele acha, rapaziada, que se ele só fazer um elogio, ele acha que ele não vai chamar minha atenção. Mas vai, mano, eu vou responder ele de igual. Aí ele quer fazer o quê? Ele quer criticar, ele quer ficar enchendo o saco. Então quando o cara faz um comentário zoado e eu só dou uma curtida no comentário dele, mano, esse cara falta morrer, mano. Esse cara falta se matar. Por quê? Ele tenta me atacar, tenta me prejudicar e ele não conseguiu a atenção que ele queria, mano. Já aconteceu várias vezes, os caras me xingaram nos comentários. Ah, Hugo, desiste que você não vai aprender o grau. Ah, Hugo, desiste de canal velho e nunca vai pra frente. Aí eu respondia, não, mano, não vou desistir não, vou ganhar meu sonho, eu não vou desistir não. Aí o cara, não, mano, eu comentei isso só pra chamar sua atenção, mas tá ligado, eu sou seu fã, parceiro, é nóis, tamo junto. Mano, qual que é as ideias do cara? O cara que é meu fã comentar isso, mano. Nunca vou entender, tá ligado, rapaziada? Então é por isso que eu parei de responder os comentários, mano. A maioria, né? Entendeu, rapaziada? Pra quem não acompanhou o último vídeo, essa moto aqui vai totalmente grátis pra vocês. Amanhã eu vou mexer nos detalhes dela. E ela vai totalmente grátis pra vocês, né? Esperar o parceiro aqui. E aí? Só salvinho. Já manda um salve que tá gravando. Esse é o Bigode, Rafa, meu parceiro. Chegou faz tempo? É? Chegou faz tempo? Vai gravar agora já? É, tô gravando já. Rapaziada, se inscreve no canal do Bigode, mano. Bicho é zica, mano. Bicho é firmeza. Tá da hora, né? Só preciso trocar esse banco. Tá com essa capa feia e o banco tá rasgado aqui, mano. Ô, o grauzinho lá de onde hein? É, tá saindo, mano. O foda é que com essa tem que ficar aliviando a pinça, senão ela joga pra caramba. E ela é leve essa moto, hein, mano. Você viu que eu comprei? Não. Ah, esse suporte aí, né? Não melhorou nada. Sério? É porque pelo menos fica escapando, né? É. Como é que tem que colocar, velho? Com o cabelo. Deixa eu tirar uma foto pra miniatura aqui.